É um 10 na prova. Ok. Galera, então é o seguinte, coloca a chama de estilo. Data de hoje é 18/3/2021. Nossa pauta é absolutismo na França e Inglaterra, economia mercantilista, atividades e correções. Tarefa, apostila página 29 e 30. Página 29, analiso a imagem, faço leitura e desenvolvo a atividade que está sendo proposta. Página 30, faço atividade na própria apostila, porque a página 29 eu vou precisar fazer no caderno. Tá? Crianças, a aula de hoje, então, de acordo com a pauta de hoje, nosso conteúdo se inicia falando a respeito da França e da Inglaterra, principalmente sobre o absolutismo que se manteve nessas localidades. Primeiro, França, ela foi identificada ali como sendo uma das representações maiores sobre o absolutismo, por conta do Rei Sol, tá? Que é o conhecido Luís XIV. Esse rei ele se tornou tão absolutista, teve uma característica tão marcante, que a própria França ficou conhecida ali como sendo um dos países onde foi algo bastante representativo a ideia do absolutismo. Tá? Tão marcante que foi o seu governo ligado ao absolutismo. Governo rígido, autoritário, onde ele acabava mantendo o controle em suas mãos, tá? De todo o poder. Político, social, econômico, etc. Então, a França e a Inglaterra, elas são consideradas os reinos aonde o absolutismo se manteve, tá? De forma mais intensa, França e Inglaterra. Na França, nós temos como representação, como eu disse, o rei Luís XIV, e na Inglaterra, nós temos o Henrique VII e depois o Henrique VIII. Tá? O Henrique e o Luís, eles são esses exemplos de autoridade máxima dentro desse sistema de governo que é a monarquia absolutista. Eles se mantêm completamente no poder, tá? De uma forma absoluta. O processo de formação dos governos absolutistas nos dois reinos esteve relacionado à Guerra dos 100 Anos. Tá? De que forma? O envolvimento das duas no processo fez com que ocorresse a necessidade de formar um exército, ter uma organização de um líder, fazer com que eles pudessem entrar no conflito. Isso faz com que fortaleça a ideia do líder, que na verdade a ideia do líder está relacionado ao monarca, tá? Por isso, uma característica tão marcante desses monarcas, o Luís XIV, o Henrique VII e depois o Henrique VIII. Falando a respeito do Rei Sol, tá? Nós temos ali uma descrição, uma leitura de interpretação do texto, onde ele diz algumas características relacionadas ao tratamento que se tem com o rei. Tá? Então, as atividades do rei eram tão rígidas, tão marcantes, que ele fazia algumas coisas e ele acabava repetindo isso constantemente, como, por exemplo, passear no jardim, almoçar, então ele tinha horário para tudo, então tudo que ele fazia tinha um horário muito, muito rígido, tá? Então a descrição diz o seguinte: além do respeito muito grande que tinha com a figura do rei Sol, conhecido como Luís XIV, os observadores registraram que todos os atos do rei eram planejados, até o mínimo gesto. Os mesmos eventos se produziam todos os dias às mesmas horas, a tal ponto de que uma pessoa poderia acertar o seu relógio pelo que o rei está fazendo. Aí o rei está batendo com os cachorros. Nossa, já é 10 horas da manhã, passou rápido. Consegui identificar o momento exato depois com a atividade que o rei estava realizando. Nossa, ele fazia aquilo todos os dias de forma regrada, tá? Todos os dias o rei fazia isso. Então as pessoas conseguiam acertar os seus relógios somente ao ver a atividade que o rei estava realizando. Havia normas formais para participação nesse espetáculo. Quem tinha o direito de ver o rei? Que horas poderiam visitá-lo? Tá? Em que parte da corte? Que tal pessoa poderia se sentar?
está na frente do rei, você não sabe o que anda, se ele não manda você sentar, você se sentar o tempo todo. Se ele dá autorização para você sentar, você se senta, você dá chapéu, você tira o chapéu e assim por diante. A vida diária do rei compunha-se de ações que não eram simplesmente recorrentes, mas simbólicas. Porque era toda a sua vida vigília. Porque eram desempenhadas em público e por um ator cuja pessoa, cuja postura era entendida como um ser sagrado. Luís, que é o Luís XIV, esteve no palco durante toda a sua vida vigília. Os objetos e materiais mais intimamente associados ao rei também se tornaram algo sagrado, como, por exemplo, a pintura da sua imagem. Várias pinturas num salão lá. Entrei num salão, de repente não tem ninguém no salão, mas tem a pintura do rei. Eu vou precisar fazer genuflexão. Eu vou me agachar, eu vou me prostrar em respeito à imagem Aí você tá, professor. do rei que está na parede. Tá? Então, a figura dele era tão sagrada que precisava estar presente no ambiente. Somente a sua imagem, o seu chapéu, o seu colar, já era um simbolismo ali, uma ideia de respeito em relação a ti. Tá? As pessoas o respeitavam, respeitavam até os seus. Aí não tá falando. Poderia possuir. Professor. Era uma ofensa dar as costas ao retrato. Em um dos seus quartos de dormir, mesmo que seja vazio, né, sem fazer uma genuflexão, ou conservar o chapéu na sala, em que a mesma esteja ali posta para o seu jantar. Se entrou na sala, está o jantar do rei na mesa, e tira o chapéu em respeito. Tá? Tudo isso está associado a uma formação dos próprios grupos ligados à monarquia. Valeu. Perdido, Renato? Apostila página 25 agora. Isso tudo diz respeito a uma situação mundial, uma consideração muito grande à figura do rei. Tá? Na França, Luís. Na França é o rei Luís. Conhecido como rei. Sol. Tão importante. Na Inglaterra, nós temos ali a figura do Henrique VIII. Tá? O primeiro rei da nova dinastia, que é o Henrique VII, ele fez o processo de centralização do poder. Então, foi ele que fez com que o absolutismo existisse na Inglaterra. Porque ele morre e quem o sucede é o seu filho, Henrique VIII. Tá? O Henrique VIII, ele é uma figura tão marcante para esse conceito de absolutismo, justamente porque ele queria o herdeiro do sexo masculino. Ele tentou com a sua esposa, não conseguiu, tentou de novo, a criança morreu, tentou de novo, não deu certo, e de novo, e de novo, e de novo, e não nascia um homem, tá? Que pudesse sucedê-lo no trono. Ele foi passar pelo processo de sucessão. E o que Henrique VIII faz? Ele chega lá no Papa, no bispo, né, para ir direcionado à Igreja Católica, e ele comunica que ele quer romper o seu casamento. Ó, eu casei com a minha esposa, tá? A minha esposa, ela não me dá um filho do sexo masculino, que é a Catarina de Aragão. Não está dando certo, não quero mais ela, quero me casar de novo. Aí o Papa simplesmente se negou. Por quê? Porque casamento na Igreja Católica é somente um. Você não pode casar e descasar, e ah, não gostei dessa mulher, vou casar de novo. Ah, essa daqui não me deu o filho do sexo masculino. Não é para explicar muito bem o que você está dizendo. Tem essa possibilidade, porque dentro de acordo com a Igreja Católica, só existe um casamento aos olhos de Deus. Tá? Você só vai se casar uma vez. Só que ele é o rei. Como que um rei com um poder tão grande, ele não pode se casar de novo só porque a Igreja não quer? Contraditório, tá? O rei pode tudo. O rei foi colocado ali direcionado por Deus. Então ele estaria rompendo uma ideia ligada ao sagrado. Ele, então, o que ele faz? Rompe com a Igreja Católica. Ele fica sabendo sobre a ideia proposta por Martinho Lutero, e ele traz Martinho Lutero para que ele possa, então, apoiá-lo. Tá? Então ele diz o seguinte ali: a Inglaterra
a Igreja Romana. Aproveitando que o movimento reformista iniciado por Martinho Lutero no século XVI. Então, ele rompe com a Igreja Católica. A tendência dele é apoiar o Martinho Lutero, tá? Para que se crie dessa forma uma nova igreja, e dentro dessa nova igreja, o rei possa mandar e desmandar, tomar toda e qualquer decisão. Ó, a sua primeira esposa, Catarina de Aragão, teve vários filhos, mas apenas uma menina sobreviveu. E, coitado, solicitou a anulação do casamento junto à Igreja Católica para que o pai, então, se casasse com Ana Bolena, já que ela estava grávida do rei. Só que, crianças, não tem tração, não tem cuidados médicos preparados, então não sabe se a criança é homem, menino ou menina, né? Mas ele queria romper o casamento para se casar com outra mulher. É, o Papa negou a anulação do casamento, por isso Henrique VIII rompeu com a Igreja Católica e criou a Igreja Anglicana. A Igreja Anglicana é, tem características iguais, muito semelhantes à Igreja Católica. Tá? Só tem alguns princípios diferentes. Entre elas, a gente tem aí a ideia de uma quase como uma igreja evangélica, onde os representantes já têm maior liberdade. Tá? Aqui tem os pastores, por exemplo, têm liberdade de se casar. Se casar, pode se casar. O padre não, o padre ele não tem opção. Faz parte de um dos mecanismos ligados à Igreja Católica ao sacerdócio, o não casamento. Tá? Ele não se casa. A filha de Henrique VIII, com Ana Bolena, acabou se tornando a rainha Elizabeth I. Tanto fez que acabou não dando muito certo, tá? Porém, a filha dele, com Ana Bolena, que vai estar assumindo o cargo de rainha, tá? E não com sua primeira esposa, que seria Catarina de Aragão. E essa filha, tá? Que seria Elizabeth I, promoveu o desenvolvimento do reino. Ela deu a prosperidade aí do reino, né? Nos anos seguintes, da figura feminina. Nós temos hoje no cargo a, como rainha da Inglaterra, a rainha Elizabeth. Elizabeth? Segunda. Elizabeth II. Elizabeth II. Galerinha, a Elizabeth I, a gente vai acompanhar em outra parte do conteúdo de história, não agora. Ela é conhecida como a Rainha Virgem, tá? Ela não se casa, ela não tem filhos e ela morre. Infelizmente, isso vai gerar um outro problema, que é a sucessão do trono. Para quem vai passar o trono, já que a rainha não se casou? A segunda não é filha da primeira. É igual o Papa. O Papa, eu acho que é Francisco... Francisco o quê? Francisco I? Francisco II? Ó, vamos falar, por exemplo, o Papa João Paulo II. A filha do João Paulo II foi filha do João Paulo I. Porque os padres até mesmo não se casam, tá? E o Papa, ele é um padre. Então, ele não, a Rainha Elizabeth II, ela não é filha da Elizabeth I, tá? É apenas uma sucessão que eles vão. Eles vão pegar a sucessão dos reis mais que tiveram aí mais nome na história, de uma grande importância, e eles vão atribuindo para si o nome, tá? Ah, no próximo item, página 25, a gente fala sobre o sistema econômico chamado de mercantilismo. O que foi mercantilismo? Então, o mercantilismo é entendido como um sistema econômico e político, onde traz consigo algumas características. Entre eles, nós temos o mercantilismo, balança comercial favorável, protecionismo alfandegário e, por último, o monopólio do comércio. Henrique, presta atenção. Mercantilismo é uma política econômica. Tá? Ou seja, a economia ela vai estar relacionada a todos os mecanismos ligados ao mercantilismo. Tá? O mercantilismo, então, era visto da seguinte forma. Para que ele fosse concretizado, para que funcionasse, precisaria estar relacionado ou cumprido com o mecanismo.
metalismo é o sistema onde mede a riqueza com o reino. A medida dos lojas se caracteriza como reino muito rico ou um reino pobre. Tá? Então, o metalismo é a forma de medir a riqueza com o reino. Então, ali no segundo parágrafo da página 25, ali, dentro do conteúdo do mercantilismo, tá? Do economia mercantilista, ele diz o seguinte: a unificação dos territórios sobre o controle de um rei e a formação de vários reinos, avalia-se a riqueza de cada um desses reinos por meio da quantidade de metais que se forma. Mecanismo, ele mede a riqueza de um reino. Mede a riqueza do reino. Isso daqui faz parte da economia mercantilista. Próximo item, página 26. Balança comercial favorável. O que é a balança comercial favorável? O comércio era realizado entre os reinos europeus, né? Porém, para ter acúmulo de metal, de dinheiro no reino, o país ele tem que fazer o quê? Ele tem que exportar mais produtos. Exportar mais. E importar menos. Tá? Cada vez que um país importa mais, ele vai vender mais produtos para os outros países, os outros países vão pagar um dinheiro muito alto a ele, e eles automaticamente vão ter o rendimento. E esse metal, esse dinheiro, vai ficar no reino. Ele sai do reino. Tá? Entre comprar um produto dos Estados Unidos, comprar um produto brasileiro, você prefere comprar o quê? De verdade, estou falando de qualidade. Está bonito. Por quê? Porque lá a qualidade é melhor. A qualidade é melhor. Se for importado, não necessário importar mais. Tem inúmeras vantagens, né? É. Do seu produto brasileiro. Só que o que acontece? Por que você não compra tantos produtos e é obrigado praticamente a comprar do Brasil? Sai muito caro. Então, o que acontece? Daqui a a balança comercial favorável é o momento em que o país ele tem que exportar mais e importar menos. Você vai vender mais para fora e vai comprar menos. Tá? Assim você tem o acúmulo de dinheiro, você só vai ganhar dinheiro. Por quê? Porque o mercado vai precisar mais de você. O que o país vai fazer para que a balança fique favorável, para que ele exporte mais e importe menos? Não, é o que o Henrique falou, o frete. Vai cobrar um preço muito alto. Isso daqui é chamado de protecionismo comercial. E importa menos. Para que isso aconteça, existe protecionismo alfanegado. Tá? Então, existem taxas altíssimas para que um brasileiro ou qualquer outra pessoa seja obrigado a comprar produtos locais, ao invés de comprar produtos de fora, frete. Taxação, na hora que ele chega na alfândega, vai pagar taxa. Quando o correio pega, você paga uma outra taxa. Então, o governo paga. Você vai comprar produtos locais. Dessa forma, o governo ele tenta fazer que a balança dele fique favorável.
aonde os países vão fazer um tratado de comercialização entre eles, por exemplo, Portugal e Brasil. Quando o Brasil era colônia de Portugal, a gente poderia comercializar com Portugal. O açúcar, o café, todo qualquer produto fabricado no Brasil, você poderia ser vendido para Portugal. Tá? Dessa forma, a gente tem que ter um monopólio comercial. Ele vai monopolizar. Tá? E ele diz o seguinte: para que as terras conquistadas, que a gente está falando do processo de colonização, travou e não dá para entender o que você fala, sua voz tá bugada, professor. Professor, vai cair. E pão de cachorro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, aí, então, 2, aí, 1. Aí o Renato tá fazendo a contagem porcaria, regressiva e o aí o Renato tá fazendo a contagem regressiva e o professor volta. Aí 10, ele fala, o que vocês estão falando aí? 8, Renato? 7, 6, 5. Aê, Adam! Foi no 5, mano. Aê, caramba, foi no 5. Para de gritar no microfone, caramba. Não tô gritando, tô falando com a minha voz normal. Meu Deus. Quer ver como é que é eu gritando com essa voz? Não, mas... Mudou o símbolo já do Israel muito. Deus, parece que o pato Donald foi ejetado da Terra. Mudou o símbolo... Aê, voltou, professor. Saudades, professor. Isso demorou muito tempo. E aí, estamos na faculdade. Yes. Acho que você vai cair no. Aí, não foi a aula inteira assim? Oi, Renato. Tá ouvindo? Oi. Tô ouvindo. Amigo, não tô te vendo. Não, legal. Tô ouvindo. Tá muito ruim pra escutar. Arroi, mate. Hã? Então, eu não entendi quase nada do que você tinha falado. A explicação. Não entendeu? Não entendi nada. Sua voz estava bugada. Ah, então você fala o seguinte pra mim, Renato. Faz a leitura da página 24 até a 26. Leitura da página 24 à página 26. É pra ler a página 24 até a página 26. Isso, Renato. Como a internet não tá muito legal e vocês não ouviram o que eu expliquei, vocês vão fazer leitura da apostila, páginas 24 a 26. Entendi. Professor, diga seu áudio, não dá pra ler.
aqui da tatuagem. Pode ir lá, fala, tia Tereza, eu preciso de um lado do pessoal. Trouxe esse nível familiar é a taxa que é cobrada em cima do produto. Tá? Se você compra importado. Professor, desliga o áudio. Não dá pra entender o que a gente falou. Eu juro que eu ouvi compra fantasma. Desliga o áudio, professor. Arnaldo, por favor, né? Meu Deus, meu PC que tá com a placa de vídeo estragada roda mais liso isso do que... Nossa. Renato, Ronaldo, Arthur... Que foi? Atividade pela página 27 e 28, tá? Faz a leitura primeiro da 24 e 26 e depois o momento das atividades 27 e 28.
Vocês aí em casa conseguiram fazer ou não? Não. Tô lendo ainda. Nenhuma, ô Ronaldo? Nenhuma ainda. Nenhuma? Ronaldo? Nenhuma. Nenhuma? Ronaldo? Nenhuma. Nenhuma? Quatro? A coisa mais fácil que tem, gente. Letra B. E Luiz, hein? Tem que ler a alternativa, Luiz. Lá embaixo, Luiz. Letra A. E aí, então? Lê a letra B. Linkado, não tentou? Vocês que estão em casa, ó, dá uma olhada lá na orientação que o professor mandou lá no grupo. Que é, professor? Dá uma olhada no que eu mandei lá no grupo. Ronaldo, o espaço para você produzir a resposta é muito pequeno, então você vai ter que fazer leitura e interpretação para poder responder.
Luiz, não precisa nem mudar de página, Luiz. Deixa eu ver. Ah, sim, a tem que mudar. Vai procurar. Muda uma página mesmo. Eu devo sair no nome da pessoa. O outro, né, Luiz? O outro dedo. A outra folha. Eu vou botar agora mesmo pra você onde está. Água no nariz. Vai, Henrique. Professor, desliga o áudio. Tá atrapalhando, Renato? Tá, eu não consigo ler. Tá, vou tirar.
Pessoal, já terminaram a atividade? Seguiram as páginas? Certo? Não. Renato, Ronaldo, fala comigo. Igor, Arthur... Menina, calma aí. Ai! Não terminei. Terminaram? Também não. Não. Eu mandei a foto pra vocês lá. Tá feio. Eu tava lendo o texto. Vou fazer agora. Eu mandei. A resposta tá pronta. Galera, vai.
E o resto você não estudar, você pode olhar em você. Se você não lembra, o que você vai fazer? Você vai mandar para mim. Eu vou mandar uma mensagem falando que eu preciso contar uma nova coisa para você. Aí eu vou para o seu privado, para você guardar sua conta. Sabe assim, pega a senha, anota na agenda, guarda no lugar, não passa alguma aparelho que você está usando. Mas na hora, porque só tem aluno que toda vez que vai fazer uma atividade, aí ele tem que mandar uma mensagem e a gente fica trocando a senha dele, aí não dá, não consigo trabalhar, certo? O que acontece? Você tem que ter responsabilidade de guardar a senha de você, tá bom? É outra coisa, só para concluir, o pessoal que tem em casa também está me escutando, viu? Aí, quem tiver alguma dúvida, me manda mensagem que eu resolvo uma questão de positivo para vocês. A partir daqui em dia, eu vou pedir para os professores começarem a liberar as avaliações lá no portal. Aí são trilhas, vão ter que fazer, são avaliações, tem que fazer, simulado. E aí, quem não fizer, está coberto. Tá? Se você dá para começar, dá para terminar, e a gente não vai acertar depois, porque todo mundo tem acesso. Né? Fala, Luiz. Lá tem prova, lá tem atividade, tem vídeo para você assistir. E ela estava no objetivo? Na aula passada? Não, a aula está passando no Google Sala de Aula. Lá o que tem? Tem aulas complementares, tá? Depois que o professor pode fazer algumas perguntas para vocês. E lá também tem avaliações, que os professores vão soltar para vocês no mês do ano. E tem as trilhas. Né? Quem fez trilha do ano passado? Isso, aquela atividade que você O que a Kézia está falando? Agora não tem mais como não, tá? Agora está funcionando 100%. O que você quer? O ano passado foi tudo teve surpresa. Esse ano está tudo organizado, tá? Inclusive a aula que a gente faz é pelo positivo 1. Né? Então vamos esperar aqui pelo positivo 1. Tá. Mas aqui, obrigado a fazer só online. Obrigatório a fazer essas atividades online. Elas são complementares e fazem nós. Agora é só online, positivo é um serviço, você compra a apostila, você tem a apostila participante e você tem acesso ao portal. Então o portal é um complemento, igual o que a gente está falando. Só que lá, a gente, nós professores, utilizamos também para fazer a atividade, tem uma atividade que é chamada de trilha. Então você faz aquela atividade que é avaliativa por meio do site. Outras atividades dão avaliações semelhantes à trilha. Não é que a prova vai ser no portal. A prova vai continuar ou da forma física ou no Google Forms. Mas assim, pelo que ela está falando, parece que vai continuar. E assim, mas antes da quarentena, tinha isso? Sim, o uso do portal positivo é um complemento do estudo que você faz. Esse também. Bom, a trilha é isso. A trilha você vai passando fase, né? Vai fazendo a atividade. Tem vídeo, tem imagem, tem texto. Também tem. Também tem, não. Pra quê? Pra ajudar você a estudar, Luiz. Mas se você falar com a sua nota. Se você falar que não quer estudar, você não faz. Ok, então eu vou ganhar um ponto. Isso. Não, é bom.
Então, mas é um pouco suíço. E a aula da rota é um pouco suíço. A tarefa é conseguir a nota, mas em vez da tarefa da gente ganhar a nota, vai ganhar a nota por isso. É, vai tomar só na sua prova. Eu não posso falar do que foi. É, tinha coisa que eu posso passar quando eu não conseguia. Mas ele já ele, não foi. Tá dormindo o dia inteiro. Então, dorme o dia inteiro.
Pessoal, já terminei de fazer a página 27. O que é pra fazer agora? Faz a 28. Tá.
Pessoal de casa, eu passei mais uma atividade, tá? Dá uma olhadinha lá no grupo.
Pessoal de casa, alguma dúvida? Consigo desenvolver as atividades? Estão terminando?
E aí, galerinha, pessoal de casa, terminaram a atividade? Não. Claro. Tô fazendo a página 13, ou 14. Muito bem, Renato. E você, Ronaldo? O Ronaldo saiu e foi para uma festa. Fala, Ronaldo. 13. Ronaldo, a pergunta é, o que você está fazendo? Ronaldo? Oi! O que você está fazendo? A página 13. Tá demorando, hein? Eu tô falando!
O professor saiu da aula. Só tem nós. Putz. Oi, Arthur Juninho. Você voltou. Renato, vamos finalizar a live, tá, Renato? Tchau, professor. Alguma dúvida? Alguém quer falar alguma coisa? Não. Não? Tchau, crianças, se cuidem. Até a próxima, tá bom? Boa noite. Boa noite.